Fica essa cada hora! Onde eu faço essa chegada? Hoje venhamos visitar a família abençoada. Vamos sair dessa maneira, cumprir a nossa jornada. O patrão está contigo, os homens se mantêm.
recebeu nossa bandeira neste sagrado momento. Com a licença da senhora, nas contas dela apresenta. Oficial de Terra Santa, do Cruzeiro até o chão. Deus te salve, nação, do Cruzeiro até o chão. Deus te salve, nação, do Cruzeiro até o chão. Vamos quem a preparou, com carinho e emoção. Salvo quem a preparou, com carinho e devoção. Salvo quem a preparou, com carinho e devoção. Salva a sua bandeira sagrada, todos vamos poder. A sua bandeira sagrada e todos são de proteção. São sua bandeira sagrada e todos são de proteção. Aí, filha de Deus, bota aqui de outro lado.
Pai e Filho e Espírito Santo, o Santíssima Trindade, Pai e Filho e Espírito Santo, o Santíssima Trindade. Vem buscar minhas palavras conforme a sua vontade. Vem buscar minhas palavras conforme sua vontade. Vem buscar minhas palavras conforme sua vontade. Salve São Sebastião, o pai da humanidade. Salve São Sebastião, o pai da humanidade. Salve São Sebastião, o pai da humanidade. O Sebastião guerreiro foi um guerreiro São Sebastião guerreiro foi um guerreiro profundo. São Sebastião guerreiro foi um guerreiro profundo. Ele lutou 40 dias pra vencer a guerra no Ele lutou 40 dias pra vencer a guerra do mundo. Ele lutou 40 dias pra vencer a guerra do mundo.
onde vai a Deus? Naquele poço profundo. Se atirou de mar a Deus naquele poço profundo. Se atirou de mar a Deus naquele poço profundo. Ele ficou as suas patas, uma pedra cristalina. As suas pás numa pedra cristalina. Ele ficou as suas pás numa pedra cristalina. Saí, logo mais você ensina. Naquele
lampião foi muito martirizado. São Sebastião foi muito martirizado. O mate São Sebastião foi muito martirizado. A travessia de uma marca pelo centro foi tratado. De uma mar, pelos ele foi atacar. Na travessia de uma mar, pelos ele foi atacar. Com uma flecha na perna e duas com uma flecha na perna e duas no peito cravar. Com uma flecha na perna e duas no peito cravar. Mas dor não foi porque foi uma flecha envenenada. Mas tu não foi por pegar, foi uma flecha envenenada. Mas tu não foi por pegar, foi uma flecha envenenada. Do tronco de um
os pés e também as mãos. Pelo cinto foi puxado. Os pés e também as mãos, pelos foi judiado. Os pés e também as mãos, pelos índios foi judiado. Pela prova da verdade, traz seu povo ensanguentado. Pela prova da verdade, traz seu corpo ensanguentado. Pela prova da verdade, traz seu corpo ensanguentado. Hoje ele é um santo milagroso, lá no céu e aqui na terra. Hoje é um santo milagroso, lá no céu e aqui na terra. Hoje é um santo milagroso, lá no céu e aqui na terra. O rival da epidemia, da fome da peste chega. Nos livrou da epidemia, da
Desculpa demorar um bocadinho. Não, é sempre assim mesmo. Deixamos o trabalho aqui em casa. Tivemos que sair de emprestado. Desculpe mesmo, tá? Não, vamos aqui. Isso aí dá um